Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10, 11. O verdadeiro sentido para a vida encontra-se no amanhecer glorioso da história de Deus, o qual rompe em completa revelação na pessoa de Jesus Cristo. Porque ele se esvaziou de tudo, exceto o amor, você pode ser cheio. Porque ele entregou o próprio corpo para ser moído, você tem a oportunidade de conhecer uma vida plena. Porque ele derramou o próprio sangue, você vive a possibilidade de ter seu pecado perdoado. Porque Jesus completou a obra do Pai, você tem uma vida de saber. Anne Green Lott.